Mais uma viagem especial do programa Planeta Turismo. Seguimos aqui na região do Trairi, hoje, para você conhecer junto comigo mais lugares especiais dessa costa do Ceará. Agora, nós vamos percorrer um trecho aqui da costa que é muito interessante e que você vai se encantar, porque tem belezas naturais incríveis, né? Então, praias, pesca esportiva, aventura, kitesurf, muita coisa para se fazer aqui nessa região do Guajiru, entre o Guajiru e Lagoinha. Então, mais um pedacinho da costa do Ceará para que a gente possa aproveitar toda essa beleza natural e todas as possibilidades do turismo dessa região. Além disso, e para que isso seja possível, a gente está contando com todo o apoio aqui de um lugar muito especial, que é o Beach Villa Camurupim. Então, é uma espécie de pousada, residência, um lugar extremamente aconchegante, com uma infraestrutura realmente maravilhosa, piscina, atendimento. Olha, é um lugar de charme e encantador, muito próximo da praia, né? A gente sai aqui, anda 40 metros, já está na praia. Então, tudo isso para facilitar a nossa viagem e aproveitar o máximo possível do que essa região aqui do Ceará nos oferece. Então eu te convido, minha amiga, meu amigo, para embarcar junto com a gente mais essa aventura do programa Planeta Turismo. Esse é um espetáculo que você vai poder vivenciar aqui em Guajiru todas as vezes que a maré for maré de lua cheia ou de lua nova, que são marés grandes, né? E aí, quando a maré abaixa, você vai ter esse espetáculo das piscinas naturais aqui de Guajiru. É muito bonito, é um lugar que realmente vale a pena você aproveitar nos dias de maré baixa. Hoje a gente está com esse fenômeno acontecendo aqui e óbvio que tem muitas pedras, a gente tem que tomar um cuidado, sempre achar os pontos em que tem mais areia, né? Então você aí fica aqui simplesmente aproveitando todo esse espetáculo. E ó, são muitas piscinas durante um trecho grande aqui da praia de Guajiru que você pode desfrutar e aproveitar desse momento. Então são os momentos de maré baixa que você vai ter esse grande espetáculo da natureza, as piscinas naturais aqui de Guajiru. Ah, coisa boa, gente, olha! E se você gosta disso, acesse as nossas redes sociais, comente os nossos posts lá no Instagram, no Facebook, no nosso canal no YouTube, com essas maravilhas desse litoral cearense aqui no Guajiru. Coisa boa! Praia do Guajiru! E aqui a gente está pescando numa área que tem umas pedras. Então você não pode bobear. Tem que trazer rápido, o peixe não tocar. É pescaria com emoção. Aqui tem que ficar ligado. Eu já perdi um que levou pro enrosco. Vamos ver se esse sai. Oh, Guajiru, lugar bonito demais. E a pesca é uma das possibilidades aqui. Vamos ver o que vem aqui. Opa! Tô falando, aqui é lugarzinho já
para peixinho maior. Já é um bom bagre. Então por isso que eu falo, tem que ficar muito esperto na hora que fisga, que bate o peixe. Aqui tem possibilidade já de peixes maiorzinhos, mas ó, já um bagrezinho de um tamanho melhor, já dá uma briguinha boa. Então deixa eu sempre cuidado com os esporões dele aqui, que machuca se pegar. Peixe bonito e gostoso da gente pescar, e vamos liberar aqui, esperar a maré subir um pouquinho. A gente já aproveita a chegada aqui da onda e libera o nosso bagre, que vai embora agora. Chegadinha da onda, ó. Sai que sai. Bonito! Essa é a praia do Guajiru, lugar mais que especial. Gente, esse nosso litoral é maravilhoso e esse litoral do Ceará é encantador. Esse sol do meio-dia nesse lugar incrível, uma paradinha, né, para fazer uma refeição local gostosa num restaurante muito conhecido aqui, que é o restaurante da Toinha. Então, lugar extremamente agradável, aonde você fica muito à vontade, e a Toinha prepara coisas incríveis. Então ela é local, é aqui da região, e tem esse cuidado e esse carinho. Como eu falei, o lugar é extremamente agradável, em meio às árvores aqui, você fica com o pé na areia e aproveita o descanso. E a Toinha está lá dentro da cozinha já preparando as coisas. Daqui a pouco nós vamos ver o que vai sair a Toinha lá. E aí, já vamos mostrar o que você está preparando aí, hein? Então, vou me acomodar e já vamos comer essa comida maravilhosa aqui no restaurante da Toinha. Esse peixinho aqui é o galo do alto, viu? Galo? Do alto. Do alto? É. Toinha, agora sim, chegou. Um camarãozinho com peixe. Camarão com peixe. Um baiãozinho de dois. Olha isso. E um vinagretezinho. Que coisa maravilhosa. Então esse é o almoço típico aqui da Toinha, que faz coisas regionais. Cozinheira de mão cheia. Você estando aqui no Guajiru, eu te convido. Venha no restaurante da Toinha ou almoçar ou jantar. A gente saiu da praia, como eu disse, e veio direto pra cá. Eu tava lá pescando um pouquinho, Toinha, aproveitei e falei, vamos lá almoçar. Então agora eu vou me deliciar com esse peixe maravilhoso. Obrigado, Toinha. E a minha dica para você viver todas essas experiências aqui na costa do Ceará, consulte a Nosso Verde Turismo. Praia Central aqui de Guajiru. É uma praia bastante interessante, até porque quando a maré baixa, nós temos muitas piscinas naturais em todo o trecho aqui. E também é a praia onde a concentração de kitesurfistas é muito grande, porque Guajiru virou um grande point do kite. Tem escolas, muita gente vem velejar aqui, não só do Brasil, mas de outros países. Então se tornou uma tradição já aqui em Guajiru. Então é um ponto hoje que os kitesurfistas vêm e passam meses aqui muitas vezes, porque os ventos ajudam muito, as condições do mar aqui são maravilhosas, como eu falei, tem as piscinas naturais. Então vira um espetáculo essa praia central aqui, com tanto kitesurf que fica passeando por aqui, a gente vendo
cores, misturando com esse azul do céu, realmente é um lugarzinho. E além do que eu disse, né, uma vila de pescadores, né, Guajiru se tornou hoje um point turístico, mas tudo começou como uma vila de pescadores. A gente tem muitas embarcações aí, muitas jangadas, paquetes, enfim, tudo que o pessoal usa, até porque os moradores ainda continuam praticando a pesca artesanal, saindo com as jangadas aí para o mar, para poder fazer e trazer o sustento para essas famílias. Mas o turismo também hoje é uma realidade aqui e que é muito interessante. Então, é essa praia maravilhosa que a gente está conhecendo. Muito gostoso esse negócio aqui, viu? É arremessar e já tem ação. Vamos ver se ficou. Parece que ficou. Vamos ver. Uma batidinha legal. A vara, essas varas compridas de 4 metros, 4,20 metros, são legais por causa disso. São bem sensíveis. E quando o peixe bate na isca, logo vem aquela tremida bonita. Isso daqui tá bom demais. Bom demais. Que dia delicioso para uma pescaria de praia. Mesmo com, como eu falei, época de vento aqui, venta muito nesse período, mas isso não impede da gente fazer uma boa pescaria de praia. Então a gente vai aí sempre trabalhando com calma, sem fazer muita força, aproveitando o movimento da onda para tentar trazer o peixinho. É uma pescaria para a gente se divertir. Isso que vale. Vamos ver o que vem aí. Peixe tem. O que é, eu não sei. Mas já vamos descobrir. Vamos ver lá. Cadê você? Tá aí. Falei que tinha um peixinho aí. Pequenininho, mas aí, ó. Você vê que, como eu falei, a vara, ela é muito importante pela sensibilidade, porque você já sente o peixe bater, mesmo sendo um peixe pequeno. Pescaria de praia é isso, pode até acontecer de entrar um peixe grande, mas o que vale é essa diversão, essa alegria. Bom, soltar pra gente poder pescar mais. Tá bom demais, ó. E não se esqueça, acesse as nossas redes sociais, comentem as nossas postagens, Instagram do programa Planeta Turismo, nosso canal no YouTube, nosso Facebook, enfim, participe das nossas redes sociais, que a gente sempre está postando muita coisa legal. E esse marzão tá só na espera. Vamos lá! Murici, esses lugares surpreendentes aqui do litoral. Você acha que é só praia, né? Praia, tem praias maravilhosas o tempo todo, mas a gente sai um pouquinho aqui da praia, mas a gente está muito próximo, está coisa de 500 metros da praia, para vir um pouquinho para dentro aqui de Guajiru, aonde existe essa possibilidade
de uma integração rural. Então você vem para um lugar desse, você pode ficar hospedado aqui também, em meio a esse coqueiral maravilhoso. Tem uma casa rural incrível aqui. E aqui, como eu disse, a gente vai ter um local diferenciado com passagem de água, um pequeno riachinho que cruza aqui. Esses coqueirais todos, como eu disse, lugar para você jogar um beach tênis, piscina, enfim, tudo o que você precisa, estando muito próximo da praia, mas já com todo um clima rural. Uma ideia aonde você pode ficar com a família, num lugar mais reservado, mais tranquilo. Mas eu vim conhecer então o sítio Muricis. Que lugar especial, gente! Isso daqui é maravilhoso. Então é esse belo casarão aqui à disposição da gente, né? Com uma infraestrutura realmente legal, piscina, lugar para a gente cozinhar, enfim. É um, como eu falei, uma integração aí do turismo de praia com o turismo rural, né? Você está como se fosse uma fazenda, uma pequena fazenda, mas com toda essa infraestrutura que você pode reunir famílias, amigos. Andou menos de 500 metros, tá na praia, não quer? Quer ficar num lugar mais tranquilinho? Aqui é a grande opção. Eu vou dar uma olhada aí para conhecer melhor a casa. E a minha dica para você viver todas essas experiências aqui na costa do Ceará, consulte a Nosso Verde Turismo. Dar um passeio à noite aqui por Guajiru, a principal rua de Guajiru, que é claro, toda cidadezinha pequena, uma vila de pescadores. Tem a sua igreja matriz, né? Aqui na pracinha, a igreja de Nossa Senhora das Navegantes, aonde a gente tem a oportunidade de conviver e ver como as pessoas vivem num lugar desse, né? Então a praça normalmente é o ponto de encontro, onde todo mundo vem à noite para desfrutar um pouco de um lugar assim. E é claro que aqui tem bares, restaurantes, a gastronomia que acontece aqui na cidadezinha de Guajiru, a gente vai conhecer de perto como é isso. Mas aí você tem a oportunidade, muitas vezes no artesanato, as lojinhas, enfim, tudo que a rua principal aqui de Guajiru te oferece para você conhecer a vida das pessoas de um lugar como esse e a igreja de Nossa Senhora dos Navegantes. E nós vamos para um restaurante muito especial que tem aqui para mostrar uma gastronomia mediterrânea, uma comida diferenciada que você pode desfrutar aqui em Guajiru. E para fechar minha noite, eu vim num lugar muito especial aqui em Guajiru, que é um restaurante chamado Lugarzinho, do chefe Venturelli. Ah, é um grande amigo que tem um restaurante, bistrô, enfim, tem como base a cozinha mediterrânea. É um lugar muito aconchegante, diferenciado, e você vai ter a oportunidade de viver um momento gastronômico diferenciado aqui. Olha só que lugar muito bem decorado, uma simplicidade, mas que também é todo repleto de detalhes que valorizam o artesanato local. As pessoas fazem coisas aqui muito legais, e aí também eles aproveitam para mostrar esse artesanato que é produzido aqui localmente, né? Então você tem a oportunidade, além de uma excelente gastronomia, de viver um pouquinho da cultura local. E obviamente nós estamos num lugar de praia, mas vamos ter grandes surpresas naquela cozinha. Meu querido amigo. Grande Rui. Que bom estar aqui com você. Bom demais, né? Estar com você. E vou falar de coração. Que lugarzinho. É o lugarzinho. Que lugarzinho. A Adriana, minha sócia, minha esposa, que deu esse nome, e a gente foi com a mão que Deus nos deu para cozinhar, né?
mas muito especial, aconchegante, legal essa valorização do artesanato local que vocês fazem aqui, enfim, realmente um lugar especial, um lugarzinho especial que você vai visitar estando aqui em Guajiru. Mas agora vamos ao que interessa, que é o mais importante, que é a cozinha do chefe Venturelli. Exatamente. Me diga um pouquinho as coisas que você faz e, obviamente, você vai me contar o que você vai fazer para a gente de forma especial. Claro. Bom, antes de mais nada, obrigado por estar aqui. A gente que faz parte da FIC, da Federação Italiana dos Chefes, a FIC Brasile. E a gente vai na linha. Tem um selo lá na entrada, lá, né? Que a federação nos dá. E a gente vai preparar aquilo que a gente sabe de melhor, que é a linha nossa de massa fresca, de risotos, né? A gente faz muito ravioli, muita lasanha. Aqui está a dona Márcia. Inspiração pura. Inspiração que ela sempre teve aqui na cozinha, na hora do nosso aperto. É ela que fala lá em cima, vai para a direita, para a esquerda, para o meio, para o centro, desce, sobe. É o seu chefezinho que está dentro do seu... Lembrando aquele desenho do... Exatamente. Ratatouille, né? Exatamente. É, mas aí não é... Mas ela está aí dentro da sua... Exatamente. Mas nós vamos fazer uma lagosta grelhada com caju grelhado, com raspa de limão siciliano, que é uma combinação fantástica em termos de sabor. É isso. E depois nós vamos preparar um belo risoto italiano no arroz canaroli, um risoto de frutos do mar. Quer dizer, você aproveita então toda essa coisa que você tem aqui, que é o mar, né? Então, exatamente, os frutos do mar estão aí à sua disposição. Tudo aí, porque a ideia da comida mediterrânea, obviamente que além de você ter... Quando você fala que o Mediterrâneo são os países que banham o Mediterrâneo, mas ela é o Mediterrâneo, o que é? A ideia da comida mediterrânea é aquilo que a terra lhe dá na sazonalidade. Degustação. Esse é o... A lagosta. Um caju grelhado. Um caju grelhado. Finalmente chegou aqui o nosso risoto de frutos do mar. De frutos do mar. Uma especialidade do meu querido chefe Venturelli. Olha que maravilha. Nada como acompanhar com um bom vinho, né? Que isso é fundamental. Saúde, né? Saúde para nós, para todos vocês. Nós vamos obviamente degustar essa maravilha que o meu querido chefe preparou. Eu vou só... Tem limão siciliano. Limão siciliano, raspa de limão siciliano. Nossa senhora, que coisa maravilhosa. Olha, só posso te agradecer pela acolhida. Eu acho que vivenciar uma experiência dessa, aonde você tem tudo aqui, né, no turismo. Você tem praia, você tem lagoa, você tem kitesurf, você tem aventura, tem pesca para quem gosta de pescar, as piscinas naturais do Guajiru, enfim, uma vila de pescadores que se transformou num point paraíso, turístico, né? Um paraíso, né? Turístico do Brasil. E aí você vem e tem uma experiência gastronômica usando as riquezas que o mar oferece, que o chefe prepara, enfim. É realmente uma experiência única você passar um dia maravilhoso e fechar a noite num lugar como esse, que é um lugarzinho. Que é o lugarzinho. Que é o lugarzinho do chefe Venturelli, onde a gente tem realmente essa vivência e essa marca que a gente vai levar para sempre. Você vai comentar, vai falar com os amigos e tudo mais. Então, te convido, venha a Guajiru, venha conhecer essa costa cearense que é maravilhosa. Daqui você parte para passeios realmente incríveis. Vive um pouco do que as pessoas vivem aqui, que é muito legal, os pescadores, à noite. E, como eu disse, vem finalizar tudo isso provando coisas. Isso daqui é só um... do cardápio maravilhoso que ele nos oferece. Obrigado, obrigado pelo carinho. Você, muito obrigado. Então, me despeço de vocês.
com essa gastronomia maravilhosa, depois de lugares incríveis que a gente visitou, dessa experiência realmente fantástica. Acesse as nossas redes sociais, Programa Planeta Turismo, no Instagram, no Facebook e também o nosso canal no YouTube. Comente, vai ter foto lá dos pratos do meu querido chefe Venturelli. E a semana que vem nós temos um novo encontro marcado para mais aventura, mais lugares incríveis do nosso Brasil ou do mundo, mostrando que o turismo realmente é maravilhoso e viajar é uma experiência inesquecível na nossa vida. Chefe, grazie mille. Saúde a todos, até a semana que vem.